Saudações a todos vocês, Gênesis a Voz, estou aqui para mais um vídeo com você. Falo de São Paulo, capital, para o Brasil e para o mundo. Estou aqui para mais um vídeo. Veja bem que coisa interessante. Os pregadores da congregação cristã no Brasil, eles pregam uma pregação subliminar, quer dizer, uma pregação induzida. Eles falam dos pecados. Pecados que você não entrará no céu se você cometer esses pecados. Só que eles esquecem de um detalhe importante. Todos esses têm perdão, eles não mencionam isso. Eles mencionam que todo mundo que cometer esses pecados, eles vão para o inferno, eles não entraram no céu. Mas existe o se, a condicional. Se vocês continuar, se vocês persistirem no erro, vocês não entraram no céu. Mas todos eles são dignos de arrependimento. Vou colocar aqui o vídeo, o som para vocês ouvirem dessa pregação do Luiz Carlos. Como que essa pregação é uma pregação que induz você a um entendimento errado. Veja bem, é meia verdade. Vamos lá? Ouça isto. Idolatria, feitiçaria, inimizade, porfia, emulação, ira, peleja, dissensão, heresia, inveja, homicídio, bebedice, glutonaria. Os que cometem não herdarão o reino de Deus. Viu o que ele falou aí? Vou repetir. Prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizade, porfia, emulação, ira, peleja, dissensão, heresia, inveja, homicídio, bebedice, glutonaria. Os que cometem não herdarão o reino de Deus. Aí, ó. Tudo isso aí que ele falou é verdade. Todos esses, essas práticas carnais aí que ele falou, né? Glutonaria, roubo, todas essas práticas que ele mencionou aí, se você cometer, você não vai herdar o reino do céu. Porém, ele omite a parte mais importante. Qual que é? Se você continuar no erro e não se arrepender. Tá? Então ele omite isso. Ele induz você, tá, a se achar culpado. Entende? Que as pessoas que cometem isso aí estão no inferno. Só que as pessoas que cometem isso aí, se arrepender, se salvarão. Ok? Vamos continuar. Esse é o evangelho da graça. Você não estiver dentro da palavra, fora do céu, você já está fora. Esse é o evangelho da graça. Se você estiver fora da palavra, se você não estiver dentro da palavra, fora do céu você já está. Correto? Correto. Se! Aí vem a condicional de novo. Você não se arrepender. Você não se lavar no sangue de Cristo. Tá? Então eles não falam essa parte que complementa. Ele omite. Por que será, hein? Não é para ficar simpatizado com o pregador. É para o povo gostar de ir para o céu. Querer ir para o céu, todo mundo se apaixonasse de vez por Jesus Cristo. Agora, escuta bem o que ele vai falar, ó. Me chutasse de vez toda a história com a cara. Agora. Cuidado com os pregadores que pregam a salvação a qualquer custo. Eles não estão pregando o evangelho que estão pregando. Cuidado com os pregadores que pregam a salvação a qualquer custo. Eu sou um deles que eu prego a salvação a qualquer custo, sim. Se você aceitar a graça salvadora de Jesus, tá? O seu pecado será perdoado. Mesmo depois que batiza, É isso que eles não admitem. Sola gratia. Só a graça salva. Você, as suas obras não salvam, isso eles não admitem, eles ficam batendo nisso, eles se batem nisso, tá? Cuidado com os pregadores que pregam a salvação a qualquer custo. Eu prego essa salvação, que a graça cobre qualquer pecado, e que se você se arrepender, tudo isso que ele falou aí desses pecados, que você estaria fora do céu, você não vai estar. Deus vai te perdoar e você vai conseguir entrar no céu, ok? Então é isso, é uma pregação que te induz, tá? A achar que você tem que fazer alguma coisa para se salvar. E você não tem que fazer nada para se salvar. Condena os pregadores que pregam a salvação pela graça. Não é uma coisa maluca isso aí? Eles insistem em dizer que a salvação não é só pela graça, ok? Pregando o evangelho segundo ele. Instituição e impureza,
lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizade, porfia, emulação, ira, peleja, dissensão, heresia, inveja, homicídio, bebedice, glutonaria. Os que cometem não herdarão o reino de Deus. Se continuarem no erro, se não houver arrependimento, se não voltarem atrás do seu pecado, se eles voltarem atrás, Deus também volta atrás da punição que ia cair sobre eles. Isto é Bíblia, Bíblia, eles só leem metade, eles torcem o Evangelho. Esse é o Evangelho da graça. Se você não estiver dentro da palavra, fora do céu, você já está... Como assim? Se você não estiver dentro da palavra, fora do céu, você já está. Pelo amor de Deus, sempre há chance de arrependimento. Sempre há chance de ser perdoado. Enquanto você estiver vivo, você tem chance de pedir perdão e ser perdoado. Não acredite nesse tipo de pregação que quer condenar você para o inferno em vida. Não existe. Não existe. Você, enquanto estiver vivo, você tem a chance de se arrepender. Mesmo que você cometer todo esse monte de coisa que ele falou aí, ok? Não é para ficar simpatizado com o pregador. É para o povo gostar de ir para o céu, querer ir para o céu, todo mundo se apaixonasse de vez por Jesus Cristo e chutasse de vez toda a história com a cara. Cuidado com os pregadores que pregam a salvação a qualquer custo. Ninguém prega a salvação a qualquer custo. Nós pregamos a salvação quando ela é coberta pela graça. Qualquer pecado pode ser perdoado. É aí que eles erram, ó. É aí que eles torcem o Evangelho. É a Bíblia torcida da congregação, tá vendo? Eles não estão pregando o Evangelho, eles estão pregando o Evangelho segundo eles. Não estamos pregando o Evangelho de Cristo, estamos pregando o Evangelho segundo eles. Então é mentira. É mentira, então, que a graça salva. É mentira que todo pecado será perdoado. É mentira que Jesus Cristo é nosso intercessor e ele perdoa todo pecado. É mentira que o sangue de Jesus perdoa todo pecado. É mentira, estamos mentindo. É nós que estamos mentindo, hein? Veja bem, a torção que eles fazem na Bíblia. Destruição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizade, porfia, emulação, ira, peleja, dissensão, heresia, inveja, homicídio, bebedice, glutonaria. Os que cometem não herdarão o reino de Deus. Esse é o Evangelho da graça. Se você não estiver dentro da palavra, fora do céu, você já está. Não é para ficar simpatizado com o pregador. É para o povo gostar de ir para o céu, querer ir para o céu, todo mundo se apaixonasse de vez por Jesus Cristo e chutasse de vez toda a história com a cara. Cuidado com os pregadores que pregam a salvação a qualquer custo. Eles não estão pregando o Evangelho, eles estão pregando o Evangelho segundo eles. Cuidado com os pregadores que negam a palavra. Cuidado com os pregadores que negam que esses pecados todos aí podem ser perdoados. Cuidado com os pregadores que querem jogar as pessoas no inferno sem autorização de Deus. Cuidado com os pregadores que querem condicionar a salvação a algo mais do que o sangue de Cristo. Cuidado com os pregadores que pregam um Cristo de muleta. Cristo da congregação é de muleta. Ele ainda precisa de outras coisas para salvar. Ele só não serve. Ele só não tem capacidade. Tá? Cuidado com pregadores que pregam uma palavra torcida. Tá? Que diz que as pessoas estão no inferno antes de morrer. E antes de ser julgado. Eles já estão julgando de cima de púlpito. Ok? Presta atenção, meus irmãos. Cuidado com essas pregações que querem torcer a palavra dizendo que a pessoa que comete tudo isso já está no inferno. Não está, não. Não está, não. Se ele se arrepender, ele tem a vida eterna. Gênesis a voz. Volto em breve.